Às vezes parece que todas as estradas levam a Hogsmeade. Era mais pesado do que eu correria atrás de você. Já tive muitas oportunidades de fazer o que eu quiser. O ministério é um ótimo lugar. Temos tudo o que os alunos precisam quando se trata de poções. Dê uma boa olhada. Eu entreguei as poções para Fátima Lawang. Excelente. E ela causou algum problema? Não é à toa que o senhor não queria ir. Ela é bem rabugenta. Muito obrigado pela ajuda. Pelo menos agora está resolvido. Foi um prazer fazer negócio com você, Sr. Pippin. Igualmente. Ver alguém capaz de lidar com aquela bruxa fez valer a taxa de entrega. Boa sorte com suas poções, Sr. Pippin. Cuide-se. Você precisa ter convicção para usar uma maldição imperdoável. Nem todo mundo tem esse tipo de habilidade. Ou força de vontade. Meu primo foi condenado a passar a vida em Azkaban por usar império. É o que dizem. Enfim, pode ser tão perigoso... erradas ou nas certas. Aqui. Hogsmeade, aí vou eu. Oh.
ultrapassei as ruínas. Tô no caminho certo. Um acampamento deve ser aqui. Quando virou filho, aquela... Parece que tem mais de... Arn vai se arrepender de não ter vindo. Se ele não mudar de ideia, vai acabar sendo usado como exemplo. É hora dos bruxos obedecerem aos duendes. Está querendo morrer! Não vou parar até você morrer! Conheço uma prova de Merlin quando vejo uma. Akio! Levioso! Eu sou o duende! Não vai se safar dessa! Vocês não acabam. Você não acha que pode me derrotar? Aqui! Pena, ainda não. Akio! Você quando eu descer daqui? Me solta! Levioso! Akio! Incêndio! Levioso! Incêndio! Não vai se salvar dessa! Akio! Incêndio! Akio! Isso é triste! De verdade!
Akio! Só vingar a sua morte! Incêndio! Akio! Levioso! Incêndio! Akio! Levioso! Evolve-me! Akio! Incêndio! Levioso! Vai pagar por isso! Incêndio! Isso foi impressionante. Agora, hora de resgatar os carrinhos do Arn. Sei o que isso significa. Akio! Protego! Um encantamento e tanto. Os carrinhos já estão voltando para o Arn.
veio pelas minhas mercadorias? Ainda estou sem os meus carrinhos. Arn, tenho boas notícias. Seus carrinhos estão voltando. Eu não sei o que dizer. Já estava perdendo qualquer esperança de recuperar meus pertences. O bando do Rangrock me chamou de tolo por acreditar na bondade dos bruxos. Obrigado por provar que estavam errados. Os que eu enfrentei estavam determinados a dificultar as coisas. Fico feliz que esteja bem. Não vejo a hora de recuperar minhas coisas, especialmente as tintas. Sabe, você me inspirou. Eu lido com bruxas e bruxos há anos, e nós sempre nos demos muito bem. Talvez minha próxima obra seja um tributo a tudo o que há de bom entre nós. É uma ótima ideia, Arne. Eu te desejo muita sorte. Não vejo a hora de começar. Obrigado de novo por tudo que fez. Tudo de bom pra você. Quando meus carrinhos chegarem, mostrarei minhas mercadorias com prazer. Será uma alegria comprar isso. Como eu sempre digo, é bom ter estoque. Obrigado por vir. Não deixe de me visitar de novo, hein? Parece que esse lugar saiu de um livro de histórias.
professora Weasley? Num lugar longe de olhos curiosos. Perdão, o diretor me parou e eu... Pelas barbas de Merlin, vejo que não perdeu o tempo. Muito bem. Vamos? Depois a senhora, professora. Que lugar é esse? É a sala precisa. Só aparece para quem realmente precisa dela. Normalmente, um aluno pode acabar se deparando com a sala por acidente. Mas isso é raro. Minha intenção era apenas sugerir como encontrá-la, passando por aquela parte da parede enquanto se concentra no que precisa. Mas você conseguiu revelar a sala por conta própria. Já que estou aqui, melhor aproveitarmos a ocasião. Bom, onde está o Dick? Protego! Deve ter ido na frente e nem percebemos. Dick, professora. O elfo doméstico com quem eu conversava no seu primeiro dia de aula. Achei que ele poderia te ajudar a usar a sala quando encontrasse. Não vou passar por cima dessa bagunça nem morta. Essa é a oportunidade perfeita para lhe ensinar Evanesco, o feitiço de desaparecimento. Você pode lançar Evanesco para fazer certos objetos desaparecerem, como cadeiras e outras coisas da sala. Sugiro que pratique os movimentos da varinha antes de tirar as cadeiras do caminho. Esplêndido! Agora, lance... Aquelas cadeiras. Excelente! Note que agora você possui uma pedra da lua. Discutiremos suas aplicações depois. Vamos em frente. Pelas barbas de Merlin, cadê aquele elfo? Isso é... Céus! Minha bolsa velha! Nunca descobri onde foi parar. Não acredito que ainda está aqui. Vou dar uma espiada por aqui. Assim, você fica com algum tempo para explorar até encontrarmos o Dick. Sim, professora. Mas será possível? Não pode fazer silêncio? Tem gente querendo descansar. Akio! Espero que isso não seja muito instável. Invasão! Acudam! Não, não! Isso... Akio! Thank you.
Como alguém além de um elfo doméstico consegue andar por aqui? Akio! O que foi isso? Akio! Era um pomo de ouro? Talvez deva convocar seus instintos e descobrir. Tomara que o elfo doméstico consiga nos encontrar aqui. Revelio! Você. Espere bem aí. Dick vai até você. Olá. Dick, estávamos procurando você. Perdão, professora Weasley. Dick estava conferindo o que apareceu na sala desde que Dick esteve aqui pela última vez. Essa é a pessoa? Exatamente. Dick está honrado em conhecer você. Dick é meu amigo desde quando eu estava no segundo ano. Nós descobrimos esta sala juntos. Falei de você para o Dick. Acreditamos que possa tirar proveito dessa sala assim como eu fiz. Dick, poderia fazer a gentileza? Claro, professora Weasley. A sala precisa sempre terá tudo o que os apanhadores precisam. Não é possível localizá-la, por isso não aparece nos mapas. Muitos a encontram por engano. Dick já viu estudantes que precisavam de mais frascos para poções encontrarem uma sala cheia deles. Parece que você a conheceu na forma da sala de objetos escondidos. Eu estava pensando em um lugar longe de olhares curiosos. Perfeito. Isso explica tudo. O que eu preciso é de um lugar onde eu possa colocar as tarefas escolares em dia sem distração. Então é exatamente isso que a sala irá oferecer. Agora é hora de focar no que você precisa. É só fechar os olhos. Imagine a sala exatamente como você precisa. A sala cuidará do resto. Você conseguiu uma bela tela para trabalhar? Estou curiosa para ver o que vai fazer com o espaço. Ah, parece que a sala providenciou uma mesa de descrição para você. Excelente! Ela pode identificar roupas incomuns. É sempre bom conhecer os efeitos das coisas que vestimos. Você vai encontrar muitas peças de roupa que precisam ser identificadas. A mesa será um recurso inestimável. Imagino que a mesa de descrição vai ser muito útil. Vai sim. Espero que faça bom proveito dela. Agora, vou te ensinar um pouco mais sobre conjuração. A sala nem sempre vai providenciar tudo o que você precisa. Conjuração?
Sim, a magia de criar ou conjurar objetos. Vou lhe ensinar. Ao conjurar objetos mais complexos, você precisará do que chamamos de feitiçaria. Feitiçarias são como receitas. Elas listam os ingredientes ou recursos necessários para conjurar um determinado objeto. Creio que você comprou alguns para uma estação de poções e mesa de plantio na Tomos e Pergaminhos em Hogsmeade. Eu fiz isso. Onde encontro os recursos que preciso? Você pode obter recursos como a Pedra da Lua nas Terras Altas. Mas é muito mais seguro e prático comprá-los. Eles também podem ser coletados ao fazer objetos desaparecerem na sala, como aquelas cadeiras. Na verdade, você já deve ter recursos suficientes. Entendi. Posso recuperar recursos fazendo alguma coisa que já conjurei desaparecer? Pode, sim. Bem observado. Por que você não experimenta? Pode conjurar a estação de poções e a mesa de plantio. Você já deve saber como funcionam, pois se parecem com as que você usou para estudar plantas mágicas e preparar poções durante as aulas. Pode usá-las sempre que precisar cultivar plantas ou preparar poções. Supondo, é claro, que você tenha coletado sementes ou ingredientes necessários em Hogsmeade ou nos arredores do castelo. Dick estará aqui para responder às suas perguntas. Não subestime o conhecimento dele.
Pode me contar mais sobre o Dick? Ele está em Hogwarts há mais tempo do que eu. E parece conhecer cada cantinho e segredo daqui. Nós descobrimos esta sala juntos, quando eu era aluna. Dick já possui bastante experiência, tanto aqui em Hogwarts quanto em outro lugar. Deixarei o Dick te explicar melhor quando ele estiver pronto. Não esqueça, preste atenção nas sugestões que ele tiver. Posso usar esse tipo de magia de transfiguração fora da sala? Conjuração e desaparecimento são proibidos nas demais áreas do castelo. Colocamos feitiços para garantir isso. Seria cansativo demais reverter os erros de juízo e magia. Mas a sala precisa tem suas próprias regras. Vou falar com o Dick caso precise de alguma coisa. Agradeço. Boa sorte. Vou ficar um pouco mais caso queira aprender outro feitiço de transfiguração para usar na sala. Protego! Tudo pronto para a próxima lição, professora. Muito bem. Primeiro, você vai precisar de Pedra da Lua. Você pode conseguir um pouco fazendo itens da sala precisa desaparecerem ou pode coletar com muito cuidado nos arredores de Hogwarts. Volte aqui quando tiver coletado bastante para darmos início à lição. Estou com a Pedra da Lua que pediu, professora. Ótimo! Então vamos dar início à sua lição. Você pode conjurar mais do que mesas para poções e herbologia. Usando conjuração, você pode decorar este lugar como quiser. Por que não tenta com o chão e as paredes?
Podemos continuar? Eu conjurei tudo o que posso. E agora, professora? Acho que você pode começar a praticar a alteração. O feitiço de alteração permite personalizar qualquer item conjurado. Você pode mudar as cores, os padrões e os estilos da mobília como preferir. Podemos começar? Observe bem enquanto eu demonstro como lançar o feitiço de alteração. Aponte sua varinha para qualquer item conjurado e lance o feitiço de alteração para personalizá-lo. Muito bem. Agora é hora de aprender algo mais avançado. Você pode usar o feitiço de alteração diretamente na arquitetura da sala. Experimente esses novos modelos no piso ou na sacada. Mais de personalidade cairia bem, não acha? Dick, pode nos fazer a gentileza? Claro, professor Weasley. A professora Weasley mostrou essa magia ao Dick há alguns anos. Dick acha que você vai gostar. Quando estiver tudo pronto, fale com o Dick.